Santa. Passo por um 13 metrinhos, ecológico. Show de bola, parceiro. Vem cá ver, vem cá ver. Ó, já tem um bolão lá em Niterói já. Lá em cima do morro. Já tem um lá. Vamos ver o 13 metrinho, galera. Tamo junto aí. Alberto da 17. Será que nem sei que dia é hoje? Vou tentar saber o dia hoje. E tem um aqui em cima já, lá, aqui. Aqui com a bandeira fechada aqui. Vamos tentar aproximar aqui o zoom. Já tem um nosso, tão bom também. Ó. Vamos lá acompanhar agora lá os trabalhos da galera lá. Vamos lá. Ó, o Bela 17, é o aço. É, galera aí. Noite junina aí. O resgate. Em cima aqui do Morro 18. Parece que é do Vasco da Gama, galera. Tem uns escudos. Descer no máximo esse balãozinho ali. Uns 6 metrinhos. 6? 4 metros, né? Jorginho falou que tem 4, galera. É o aço, galera. Show de bola. Tá com uma pressão mesmo aí. Vê que pau pior hora aqui, galera. Eu não vou amassar de perto do balão mais não. Tá, ó. Porque esse encapado não é de arame. Tá parecendo de caniço, galera. Aí, show de bola. Balãozinho show, galera. Balãozinho aqui, ó. Deu um rasguinho, bateu um ventinho. Ele entrou naquela coluna de ferro ali, ó. Um balão 13 metros. Pouquíssima senta. Balão. Balão pra mim. Passou de 10 metros sem fogo. Tem que ser sentado, muito sentado também. E pega a mesma pressão que o balão com fogo. Mas é show de bola. Noite junina, galera, 13 metrinhos. Balão aqui pra Mogi das Cruzes. É o aço. Vamos lá. Esses micro negócio do aço. M. Nosso amigo falecido. Aí tem um fogueteiro largando aqui o aço aqui em cima aí. Vamos ver que o balão não tem cinta não, né? Hein? É. Tem outro balãozinho aqui em cima também, galera, aqui, ó. Caindo aqui, ó. Tem um lá em cima também. Largando bomba aí. Lá na. Lá do outro lado, dentro. Daniel. Tá o 20, tá o 18, tá o 12, tudo no alto hoje, galera. Tem que cortar os outros coisas ali, não precisa. E bom rapidinho. Cara. Certo. Ô Zezinho, só botar o tampão, deixar um pedacinho, depois bafia outro, cara. Bota lá pra ficar bonitinho. Bota lá sem. Bota. Tá bom aqui? Tá bom, é o balão?
pra botar tampão não, mano. Não dá pra botar. Não, não vai botar tampão não. Vamos soltar ele agora. Pode soltar esse balão. Não, eu vou sair daqui. Dá mais lugar nele, cara. Calma, André. Não, cara. André, posso dar a bola, tá, fica bonitinho, cara. Bota, fica bonitinho. Bota a mão. Vocês estão com peça de soltar o balão, é? É, cara. Tem até as 5 da tarde. Pra botar o tampão, vou ter que sair. Não, você deixa um pedacinho aberto, só um pedaço. Isso. Tá aqui, ó. Tá aqui, pô. Cadê? Ó, vou prender aqui, um rádio aqui, ó. Aonde, rádio? Vai lá com o seguro aqui, vai lá com o seguro, vai lá, vai. Vai. Eu vou sair, né? Não, não, fica no cantinho. Quando ele tiver quentão, aí você fecha aí. Me dá aí, apertei um aqui. Vai botando. Isso, agora vai direto pulando, agora. Vai pulando. Isso, cara. Vou colocar aí pra colar aqui, certo? Filma um aí. Pega. Deixa primeiro botar o vai. Tampão. Esquece não. Vai. Aí não vai dar pra arrear. Dá outro tampão aí. É, galera, aí, ó. Noite junina aí. Aí. Contém sementes de aves nativas, Mata Atlântica. Plante, colabore. Preserve o meio ambiente. Isso aqui é o número 50 aí. União AP, galera, segundo festival de balão ecológico sem fogo do estado de São Paulo, galera. Aí, ó. Estou enrolado, hein? Deixa eu segurar a massa ali pra você sair. Isso. Me dá mais lá. Estou enrolado, hein? Zequinha, calma, fica nervoso, Zequinha. Estou enrolado, hein? Botar um balão maior que se enrola, que sem fogo, pô? Aí, ó. Show de bola, cara. Aí. Deixa eu esquentar aqui. Deixa aqui, galera, aqui, ó. Não esquece de filmar. Bota as pessoas aqui. Filmagem, tá bom, calma, tem filmagem aqui sim, calma. Cezinha, qual o tamanho da... 4x14. 4x14, galera, é a faixa. Balão é 13. Balão é 13 metros aí. Vai arrancar isso aí na moleza. É o aço. Fala, Jorginho. Manda um abraço pro Aí. Conseguiu? Aí, galera, show de bola, hein? Eles vão largar o balãozinho agora? Esse balãozinho vai arrancar é tudo, parceiro. Olha o tamanho do balão, meu irmão. Vai levar até os guias junto. É uma bandeirinha de nada. Caraca, cara. Essa é bandeirinha pra 10 metros, 8 metros, 10 metros. E nem isso. É. É, pô. É a mesma coisa, Zequinha. Zequinha, é a mesma coisa, cara. Segura pra tu ver lá, deixa ele aquecer. Ó, ele aquecido com sol, tu não aguenta esse balão na mão. Com a minha bucha aquecida, ele leva você. É, calma, fica nervoso não. Você tá muito nervoso já, cara, calma. O negócio agora é sem fogo. Você conhece o meu balão? Meu balão é mil. Ainda bem que ele parou em 98. Ele continua fazendo balão. Caraca! Só na guia, o balão tá saindo da mão aqui, galera. Aí. Muito balão ecológico no rio hoje, galera. Muito. O balão tá saindo da mão. Cara, o balão tem que soltar hoje, 3 metros. Aqui, ó. Você pode ver o balão aqui, ó. Ó. Deixa pra cá, que ele vai ser coisa pra baixo. Pra onde? Cara, cara, é um peso do caramba, cara. Vai começar a criar pressão, meu irmão. Vai arrancar os guias, vai arrancar tudo, vai levar todo mundo junto no balão. Não trava o balão não, hein? Não trava ele não, hein? Tá com um pouquinho assim, então não trava não. Isso. Alberto da 17, prossiga. Aí, galera, balão saindo aqui, galera, show de bola aí. Muito show aí. Peraí, show de bola, parceiro aí, muito show aí. Valeu, galera, show de bola, prova aqui. Valeu, galera, tamo junto. Ô, mas eu tô aqui no Vaza, acabou de subir agora um balão aqui, 13 metros ecológico. Certo.
Serra Alta tá lotada de balão Serra Alta aí. É, galera, show de bola, hein? Pera aí, Marcelo, um minutinho só, tô filmando, acabei de filmar aqui, peraí. O balão tá tombado, galera, aí. Tá de lado, é, cara. Valeu, galera, no tune, né? Pessoal quiser atrás desse balão, galera, entra de sócio com um posto de gasolina e vai embora. É, se ele estourar, ele vai rir mesmo. Agora, parceiro, Distrito Federal é pouco pra ele. Bora. O balão tá indo embora agora pra Niterói direto, parceiro. Hein? Esse balão bem sentado, cara. É um balãozão, né, cara? Caraca. Vai lá, Jorginho. Manda abraço pro Ayrton lá, ó. Manda abraço pro Ayrton. Fala que eu mandei. Aonde? Aonde? Já no engenho de dentro já, ó. O balão tá baixinho, parceiro. Tá passeando o balão aí. Aí. Show de bola, cara. O balão tá passeando, dando show aqui no engenho de dentro, galera. Não abriu, tem que sair. Valeu. Na Avenida Brasil, na entrada da ilha. O balão tá aqui em cima, galera. Aí, que tem de gente atrás desse balão, cara. Pensando que o balão tá caindo, que o balão é sem fogo, galera. Tem muito carro, cara. O balão tá aqui em cima aqui, não sei se dão pra ver na máquina, tô puxando zoom total. Ele tá aqui em cima aqui, ó. O balão tá indo devagarinho pra Niterói, galera. Vamos ver que tem a faixinha. Deixa eu ver se eu consigo parar aqui no carro pra vocês verem. Não sei se estão conseguindo ver aí. Tem pra lá também, galera, ali, ó. Tem mais um balão ali também, ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco. Tem balão pra tudo quanto é lado, é tudo sem fogo, galera, aí. O negócio agora é balão sem fogo, galera, aí. Tem um helicóptero ali azul filmando um balãozinho também ali atrás, um helicóptero. Não sei descer de alguma emissora. Mas é balão sem fogo, galera. É balão sem fogo. Aí o balão tá tombando aqui em cima aqui, galera. Estamos quase debaixo da linha amarela. O balão tá indo embora, parceirão. Coitado, esse pessoal vai gastar muita gasolina com esse balão, cara. Vai ter que entrar de sócio de um posto pra pegar esse balão. Então quando o sol acabar. Aliás, desculpa. Quando o sol descer. Descer, vai lá pra baixo. Vai descendo, descendo, vai anoitecendo. E vai lá pro Japão. Pra acabar o sol, é mole. Se acabar a gente morre. Galera, ali embaixo também, galera. Mais dois balãozinhos também, ó. Vim direto pra água também. Tem um bandeirão lá de Jacarepaguá. Calça arreada no Alberto da 17. Ele tá lá longe também. Perto dessa torre aqui, ó. Mas tá muito longe, olho nu, tô quase enxergando. Tentar aproximar.
Imagina, imagina na... nessa maquinazinha pra entrar na minha marca. E caralho, alguém me descobriu aqui? Caraca! Alberto 7, prossiga, quem está falando comigo? Fala Marquinhos, Marquinhos da 17, tá onde, parceirão? Vocês estão indo pra onde? Esse balão com uma faixinha aí, que eu subi lá da Água Santa. É da noite junina, é sem fogo esse balão, hein? Vai atrás não, que vai acabar com um tanque de gasolina. Tá, vou te seguir vocês aí, tamo junto, é o aço. Tá. Tô indo pra aí, tô indo pra aí, tamo junto. É, agora eu tenho que te ligar aqui, ó. Opa! Pô, todo mundo me conhece, caraca, que brabo. Aí galera, tamo aqui, aí. O balão tá voltando, galera, aí. O balão tá indo pra barra, aí. Aí, aí. Todo mundo calça riada, aí. Valeu, galera. Aí, aí. Pessoal da 17 aí, tamo junto aí, ó. O balão tá voltando, galera, olha lá. Em cima certinho da torre, ó. O balão voltou pra barra, galera. Tamo junto, vamos lá, vamos lá. É o aço.